Pescaria de hoje, Rio Vermelho. Vamos aqui, vamos ver se nós pega um peixão grandão aí. É cutucadinha. Corre, danado. Pode até não pegar peixe, mas que é gostoso, é. Tem umas puxadinhas aqui, mas... Esse é peixe, aquele pau lá enroscado na linha. É mais aquelas galhos lá, viu? Dura levantar o peixão aqui, né? Oh, beber uma cervejinha no lugar desse aqui é bom demais. Né, Adriano? Nem se não der peixe, só dá cervejinha. Tomar uma cervejinha no lugar desse já compensa o trabalho. Dá. Dá de ficar lá, dá de ficar aqui, né? Divide, né? Tá aqui bom pra acampar aqui. Hã? Rapaz, tá bonito pelo menos, né? Bicho, lá está. Vai vir um grande agora, hein, Adriano? Muitos peixes, mano. Peixe não pegamos não, mas torta. Torta nós temos. Aí vamos.